Apoio Cultural. Rápido Maranhense, transporte de cargas e mudanças. Transporte rodoviário, estadual, regional ou interestadual. Disponível para carga fracionada ou lotação. Excelentes prazos de entrega. Avenida Francisco Maria da Conceição, 195, Parque Novo Mundo. Olha, no município do Eusébio... Não, vou dizer agora não. Agora. Você está esperando? Tenha calma, doutor. Vamos falar aqui, mandando nosso alô primeiro. Só para dar um susto a vocês. Não, Badu lhe dá as contas. Badu me dá as contas. Badu diz assim, rapaz, não vou mais não. Tem que dar um alô para o Badu, um alô para o doutor Francilino Alves, para a dona Nelma, um alô para o Pipoca, isso ele conhece, lá da UES. É, e o Márcio do Itaperi, que são torcedores do Leão, e também o Foguinho. Foguinho, lá da UES. É. E também um alô todo especial para a Natália, uma garota muito especial, gente muito boa, lá do Labomar. Ela é torcedora do Ceará. Deve estar chorando a hora dela. Natália, para torcer. Mas o Ceará, Natália, foi campeão da Copa do Nordeste, está satisfeito. Então, um abraço para a Natália e todo mundo aí, as pessoas que fazem parte do Labomar, professores, funcionários da Universidade Federal do Ceará, o nosso abraço. Abraço, hein, Natália? Diga aí, pastor. E ontem, você falou que me conhece, ontem a gente foi jogar o time do Atlético. Ah, rapaz, só um minutinho, dá pois licença. Não, pois não. Dá licença. Ivan Braga, engenheiro da Cagesse, ligou para mim. João, diga lá o Marcelo Paes, que não queira mais o Maranhão, não. Diz, não, rapaz, tenha calma, deixa o rapaz. Vou dizer pro Marcelo. Bom, pois é, o Maranhão tem seus altos e baixos, mas é um jogador jovem, ainda pode aprender muito ainda. E falar que me conhece, eu cheguei ontem pela manhã, o time do Atlético da Vila foi jogar contra o Paraná lá no Alvorada, ali na Pacatuba. Aí o professor, dono do time, disse, rapaz, vocês conhecem o Pastore? Aí o dono do outro time lá, o Toninho lá. Rapaz, quem não conhece Pastore e João Aito do Bola Seca, não conhece Arrastado de Pinico. Eu achei engraçado. Então a gente quer abraçar esse pessoal da Alvorada. Alvorada. E colocaram lá como treinador. Tava me chamando de Luxemburgo. O time meteu de 5-1. Eu digo, rapaz. O dedo do treinador. Eu sabia que eu entendi de futebol, mas o esquema tático lá bem montadinho, doutor. Não sobrou pra ninguém. A gente venceu o time lá, deu uma goleada nos donos da casa e a gente fica aí. A revanche foi pedida e a gente vai lá de novo, porque a festa foi bonita. O jogo foi uma confraternização. Você sabe que a gente trabalha o dia a dia, né, João? Né? A gente faz esse relax domingo pela manhã. Quero mandar um abraço ao Fernando Leitão, lá em Crateús, acompanhando o nosso programa, o Helder Leitão, o futuro prefeito da cidade de Crateús, um grande líder social, um homem empresário que emprega muita gente. Está lá o André, que é aqui do Jardim União, que é o homem capataz dele, de confiança. A Maiara, que é a assessora lá, no hotel lá, Beira Rio. A gente foi bem tratado. Mais uma vez, o Edvan fez o grande evento. O Carlos Felipe, deputado, faz um grande trabalho aqui na Assembleia Legislativa. Esse povo maravilhoso. Especificamente o Helder Leitão, que com certeza o povo já sabe e o povo quer. Vai ser o futuro gestor desse belo município. Parece a asa de águia, pertão assim, cidade maravilhosa, cheia de verde, onde a gente fez um baita evento lá, e mais de tinha 300 olheiros lá, mas ninguém viu nada. Eu vi um garoto lá que depois eu vou lhe contar. Bom de bola. Quem vê, quem fala em diretor de futebol, imagina assim uma raposa do futebol, um cara com seus 60, 50, 58, 55 para lá. Mas o Fortaleza, que tem o nome de time da garotada, também tem um garotão. Diretor de futebol, uma missão muito difícil. Eu não sei, rapaz, onde é que o Marcelo estava com a cabeça. É muito amor o time quando aceitou esse cargo. Porque o Marcelo tem uma vida equilibrada. O Marcelo é empresário, o Marcelo é um cara jovem, tem seus parceiros para fazer. Toda uma juventude para gozar, mas aceitou essa missão árdua, que é dirigir um dos times mais de maior torcida do Nordeste do Brasil. E aí hoje é campeão. E nós, como temos amizade com o Marcelo, ele aceitou chegar até o nosso programa, porque também estava cheio de coisa para fazer, ele é um empresário. Marcelo? Só um instantinho, só para completar. E se não fosse para ser diretor do Fortaleza, podia parecer um Barcelona que não aceitava. É time de coração, time de família, né, Marcelo? Marcelo, inicialmente gostaria de dar meus parabéns a você pela sua competência e sua credibilidade e também a sua crença em que o Fortaleza seria campeão.
Inicialmente, perguntando a você, como é que é trabalhar com o Jorge Mota? Que muitos dizem que é centralizador, muitos dizem que é um dirigente que é difícil de conversar. Como é trabalhar com o Jorge Mota? Prazer enorme, parabéns mais uma vez. Bem, primeiro, boa tarde, agradeço demais, né, o tava convite. Tava com saudade do Bola 5? Tava com saudade, tenho que registrar aqui que você, Pastore, aqui no Bola 5 e abriram a porta para eu falar na televisão ainda como comentarista. Né, o João Ayr também, uma pessoa espetacular aí nessa aliás, trajetória. Aliás, só para completar, você está emprestado, porque assim que você encerrar lá o seu ciclo do Fortaleza, volta para a mesa. Tá viu? Certo, eu tô aqui é coração, gosto demais aqui também, fiz muita noite com o Wilton, aquela turma boa, né? E agradeço muito, João, as suas palavras, me emociono, me deixo satisfeito, Pastore. E o desafio, antes da pergunta, né? Uhum. É um desafio, eu li uma frase quando eu estava aceitando esse desafio que dizia assim: é mais fácil ganhar dinheiro do que ganhar oportunidade. Certo. Né? É então, verdade. Essa oportunidade de ajudar o meu time de coração, de buscar fazer história. Eu não deixei passar. Todo mundo sabe que dirigente de futebol não é remunerado. A gente faz lá por amor. É verdade. Por amor, por dedicação, por querer fazer algo, por querer deixar um legado. Para viver momentos como eu vivi ontem com meu filho, abraçado do meu lado, chorando, vivenciando tudo aquilo. É bonito. Agora, só para a gente que torce Fortaleza e a metade da população, ou mais ou menos, para mais ou para menos, existe aí um empate técnico, a gente se sente agradecido e honrado por essa missão. Você está representando todos nós. E você é um jovem pupilo competente. Continue, professor Mestre. Nós sabemos dessa responsabilidade, né, de estar aí ajudando o Fortaleza num setor importantíssimo que é o futebol, participar de todo esse projeto de contratações, dos jogadores, montagem do elenco, dia a dia com comissão técnica, dia a dia no trabalho. Porque primeiro você contrata, depois você ganha a confiança das pessoas. E ontem, graças a Deus, muitos atletas vieram me abraçar e agradecer por ter trazido eles para cá. Sou eu, é toda uma diretoria. Eu tive essa semana com o Flávio Novaes, presidente grande, do conselho. Grande escudeiro. Eu apresentei ele ao Chamusca e disse assim: Chamusca, Flávio Novaes ajuda o Fortaleza desde antes de eu nascer. É, só que eu pensei que eu tava brincando. Depois eu fui perguntar ao Flávio Novaes, ele disse: Flávio, tu tá desde quando? Rapaz, desde 78. E eu sou de 83. 83. Quer dizer, 5 anos antes de eu nascer, o Flávio já ajudava. Flávio Novaes. E aí o Flávio depois disse o seguinte: Marcelo, eu nunca vi tanta gente ajudando o Fortaleza. Toda essa minha trajetória. Nunca vi. Na minha época tinha uma turma que chegava, mas eram 10. Agora tem 100, 200, 300. E a gente pode muito mais, sabe, João Ayr? Muito mais, muito mais. Eu acho que o potencial que a gente tem de pessoas que querem ajudar o Fortaleza é espetacular. E a gente fica feliz de poder ter essa missão, de estar honrando essa missão, de ter dado esse título a essa torcida, todos nós, diretoria, jogadores, comissão. E agora, equilibrar, pezinho no chão, já tem jogo quarta-feira e depois Série C. Sobre o Jorge Mota, andou muito bem com ele. Muito bem com ele. Né? Você tem que aprender a como lidar com as pessoas. É. O Jorge Mota tem a sua forma de ser, sua peculiaridade, mas é um cara espetacular, um grande líder. Um cara que na hora da bronca nos defende, tá junto com a gente e escuta muito também. Então eu me dou muito bem com ele, é uma pessoa que eu só tenho admiração e não é à toa que mais uma vez ele comandando o nosso Fortaleza conseguimos o título. Boa tarde, Marcelo. Pra gente, mais uma vez, a gente já externou aqui o contentamento na sua presença no Bola 5. A gente fica satisfeito neste momento e a gente sabe perfeitamente que você é um jovem de conhecimento sobre futebol e outros assuntos, é um jovem bem preparado. E a gente nota o seguinte: alguns dirigentes chegam e contratam um caminhão cheio de jogador e não dão certo. Você contratou, ajudou o time a trazer cirurgicamente jogadores que estão dando certo. Isto é um ponto muito positivo para um time vencedor. É uma diretoria que sabe contratar. Isso aí você conhece profundamente o mercado do futebol brasileiro e até internacional. Agora, me fale já, Fortaleza vai otimista, vai com sangue novo, com muito ímpeto, disputar a terceira divisão. Este elenco aí, dá para começar a competição? Ou vocês já estão pensando em reforçar ainda mais este elenco, que com certeza vai estar motivado para a Série C? Boa tarde. Vamos lá, Pastor. Primeiro,
que a montagem do elenco ela tem que atender muitos critérios, né? E o principal critério é não se afobar. É você pesquisar o jogador que você vai trazer. Além desse grupo ser qualificado tecnicamente, esse grupo é formado por homens, por cidadãos. Por pessoas, você não tem nenhum barqueiro nesse grupo. Não tem nenhum jogador que foge ao perfil sério de se concentrar, de valorizar, de treinar. Não tivemos um atraso de treinamento, não tivemos uma falta de treinamento de jogador, né? Tudo funcionando nesse aspecto para na hora da decisão a gente ser premiado. Então não é por acaso, a gente evita realmente o perfil do jogador baladeiro, com problema extra-campo, geralmente isso vai trazer um problema futuro. E isso tem dado certo, deu certo, né, nesse primeiro momento aí, e a gente vai seguir essa linha. Claro que não basta ser bonzinho e não jogar bola, tem que jogar bola, tem que render em campo, tem que dar resposta. E isso vem acontecendo, e sobretudo paciência. Muitos dos jogadores que foram criticados durante a trajetória brilharam depois. É verdade. Ou seja, duas coisas, tem que dizer um perfil de um grande profissional que são e o perfil técnico. Que perfil é mais técnico, se não jogar bola não adianta. Né? Não basta torcer pelo clube. Torcer eu torço, eu queria jogar também. Uhum. Né? Mas tem que ser um cara que jogue bola e que tenha perfil que seja profissional, atleta de futebol, não é o boleirão. Né? E sobre a formação do elenco, a gente conversou lá internamente antes da final. Independente do resultado, não tem caça às bruxas. Né? E não é porque ganhou que está tudo maravilhoso. Certo. Esse elenco é muito qualificado. Esse elenco hoje, se você olhar os demais elencos da Série C, a gente tem um elenco muito competitivo. Esse elenco está pronto sim para começar a competição, mas a gente deve buscar mais alguns ajustes pontuais. É natural. Natural, né? Dentro de qualquer processo. Eu, como administrador, o pastor ressalta isso, empresário, administrar é estabelecer rotina e promover melhorias. E a gente vai buscar promover as melhorias, né? As coisas estão funcionando, mas a gente tem que sempre buscar qualificar. Mas esse grupo, esses que estavam aí, nos ajudaram muito e 90%, 95% permanece no Fortaleza e não vai ter grandes mudanças, não. Marcelo, e o dinheiro? E o prêmio? Vai ser pago? Até quando vai ser pago esse prêmio? Que todo mundo quer saber de dinheiro, como é que foi ser para arrumar esse dinheiro. E qual é a promessa em relação a de onde é que vem a verba para contratar esse pessoal todinho? Como eu falei, o Fortaleza hoje tem um grupo de apoiadores que está cada vez mais se estendendo, né? E isso se estende em vários formatos, né? Sim. É, claro que dinheiro é fundamental, sem dinheiro ninguém sai do canto. É. Mas quando você tem um grupo de médicos que diz assim, eu vou cuidar do departamento médico do Fortaleza, sim, essa despesa já deixa de ser do clube. Isso. Quando você tem um grupo de advogados que cuidam do jurídico, faz jurídico. Um grupo de fisioterapeutas que cuidam da fisioterapia. E aí você falou em médico, o doutor Sérgio Pessoa, que é o diretor do departamento Diretor do departamento médico e nosso segundo vice-presidente, um cara espetacular. Sérgio Pessoa é um cara espetacular. Essa diretoria tem muita gente valorosa. Então tem muita gente apoiando. Peço, apelo, sócio torcedor, né, você que estava feliz ontem no estádio, ontem tínhamos lá 25, 30 mil tricolores, não pudemos aumentar ter só 60, 5, 100. Não pudemos ter só 5 mil sócios torcedores se ontem tínhamos 30 mil e temos potencial para muito mais. Então faça o seu sócio, ajude o clube, estamos buscando conduzir de forma séria para qualificar cada vez mais. E tem um grupo especial que eu tenho que parabenizar, que é a Confraria Tricolor. Sim. Confraria Tricolor é um grupo de pessoas liderado pelo Jonas cuida Carlos. Da estrutura, né? Que ajuda na estrutura e que estão ajudando em tudo. Inclusive emocionalmente nos momentos mais difíceis de pressão. Eles estão lá para nos fortalecer. E o propósito da Confraria Tricolor foi ajudar o Fortaleza independente de gestão. Ele não foi feito para ajudar essa gestão. Uhum. Foi feito para ajudar o Fortaleza sempre. E a Confraria está de parabéns. E a partir da Confraria vão se ramificando os grupos de apoio e é assim que a gente está buscando fazer o Fortaleza. Marcelo, você não citou o nome de um benemérito, mas você sabe perfeitamente que o doutor Evangelista Torquato é um grande homem que chega sempre junto, está lado a lado com essa diretoria. É verdade ou não? Me diga aí. Sem dúvida. É citar nomes é esquecer nomes, né? É esquecer nomes. Mas especificamente esse, falar de cada é uma um que pessoa ajudou, que chega junto toda hora. Não, o doutor Evangelista é uma pessoa espetacular. Além de chegar junto mesmo, né, de todo jeito, é um cara que tem uma eloquência verbal. Ontem ele deu uma palavra lá para os jogadores, no domingo passado também. Ele não faz questão de aparecer, né, nem assiste o jogo, fica escondido. E aliás, depois dessa preleção dele, ele teve um jogador que vai dispensar até o bispo. Foi emocionante. Então ele ajuda muito de todas as maneiras e não só ele, tem muita gente ajudando. Ele é especial. Está dentro da diretoria,
tem uma visão de futuro muito interessante, de qualificar o clube, de estruturar o departamento de futebol. E isso foi fundamental para a bola entrar. É verdade. Ter o analista de desempenho, ter a fisioterapia funcionando, o setor médico funcionando. Uma série de coisas que nós... Uma estrutura. Né? Para quando a gente subir, e se Deus quiser nós vamos subir esse ano, a gente chegar com estrutura melhor lá. Mudando a página, quarta-feira já tem Copa do Brasil, tem um Coritiba aí. Essa torcida com certeza vai lotar o Castelão? Tem que lotar, né? Torcedor tem nesse momento... Completar a festa. Tem que completar a festa. Eram quatro anos sem título. Tá aí de volta o estadual para vocês. Vocês são campeões. Aproveite e faça o convite. Vocês são campeões. A nossa torcida, a sua torcida. Estejam presentes quarta-feira. Vão lá encher o estádio, apoiar o time. O Coritiba é um grande adversário. É um time de Série A. E a gente precisa do apoio do torcedor. Eu acho que essa energia positiva que tem que ser criada, né? Saia da sua acomodação. Nós da diretoria... saímos dos nossos lares, dos nossos trabalhos para nos dedicar ao Fortaleza. E aliás... Mas você tem que fazer o mesmo, vá pro jogo e seja sócio torcedor. Marcelo, e quando o time joga em casa, é um jogo super perigoso, João. Porque se levar dois, tá fora. Então esse é um jogo chave. Jogo chave. O Fortaleza tem que fazer o resultado. Ou fora ou aqui, quando joga fora, quando joga em casa, é muito difícil pro jogador. Tem que ganhar. Eu gostaria só de voltar um detalhe só, o torcedor ficar bem ciente, que o Marcelo falou aqui. Se perdesse, não ia ser caça às bruxas, ou seja, pegar um ou outro e botar para fora. E se ganhar também não se acomodar. Mas em números, já conversaram quantas contratações poderão acontecer no Fortaleza? Já chegou o Elias, né? O Elias já chegou, não jogou o Campeonato Cearense, mas já joga quarta-feira. Bom jogador. A gente espera que ele possa render bem aqui, o que rendeu em vários outros clubes. O cara do bem já chegou agregando, já tá bem no grupo. Tava lá ontem, comemorou o título. Pode ser que venha mais duas ou três contratações aí para reforçar o time. Bem pontual, situações específicas. Não sabe as posições, né? Não. A gente tá estudando com o Chamusca, com o Jorge, né, para definir bem isso. Deus, né? Pastor, eu gostaria de insistir aí. Como é que funciona isso, Marcelo? Por exemplo... você senta com o treinador, ele aponta as posições, vocês vão atrás ou ele indica os nomes? Ele aponta as posições e pode indicar um nome também, um nome de confiança. Como ele também porque... pode ter um nome. Exatamente, também, né, Marcelo? Geralmente eu vou atrás. Rapaz, precisamos de... Vou dar um exemplo aqui, precisamos de um volante. Eu vou dizer a posição que não precisa hoje, que é volante, mas não tem problema, né? Exemplo. E aí a gente vai fazer contato, vai buscar colegas, parceiros, ver valores e pesquisar essa questão do histórico extracampo, saber se o cara quer vir para o Fortaleza. É, né? Importante. E muita gente, por exemplo, Everton, Daniel, Deola, Lúcio, Cassiano, vários aí tinham propósito de vários times e escolheram vir para cá. Isso está criando um ciclo positivo porque vieram, estão sendo bem tratados, estão recebendo em dia, foram campeões. E, por exemplo, o Elias, para ser contratado, ele ligou pro Everton. Foi. E como é que tá aí? O Everton como já é que parte, é aí, né? Como tá é que outro. É aí? Como é que é aí? Tá legal? E aí o Everton tá bacana, pode ir. O exemplo é o Everton, que é um jogador de primeira divisão. Ele pode jogar em qualquer clube da primeira, como também o Daniel. Mas pelo grupo que tá administrando o clube, tá aí a opção deles. Então, os jogadores... Tem uma confiança nessa diretoria. E confiança é muito importante num movimento desse, né, Marcelo? Fundamental. Por isso que está dando certo, né, Marcelo? Credibilidade é fundamental. E credibilidade é prometer e cumprir. Então tem que ter muito cuidado ao que você vai prometer, né, para poder cumprir. E estar no dia a dia. É impressionante como eles valorizam a gente estando lá no dia a dia do clube. Né? Não é que o Marcelo está todo dia, não. Mas se o Marcelo não está, o Enio está, o Daniel está, o Jorge está sempre. Né? E assim a gente vai se revezando. O pessoal da confraria... E o jogador se sente acolhido, apoiado e sabe que as coisas vão acontecer. Eu ainda gostaria de comentar sobre o jogo, perguntar sobre o jogo de ontem. Depois daquele gol do Assisinho, qual foi a reação de vocês ali no banco? O que vocês disseram? Qual era a mensagem que vocês passaram? Para dentro? Mas eu estava lá em cima, né? Eu não estava no banco. Uma pessoa que eu não vou dizer o nome, porque ele pediu para não ser citado, ele me deu uma faixa com os dizeres: Deus é justo, bom e fiel. E me pediu que se a gente fosse campeão a gente mostrasse essa faixa. Sim. E quando tava 1-0 perto de terminar o jogo, eu fiquei repetindo isso: Deus é bom, justo e fiel para mim. E o Ceará empatou o jogo, eu continuei repetindo. O Ceará virou o jogo e eu titubeei. E é nessa hora que a gente tem que ter mais fé. É verdade. E eu continuei repetindo e o gol saiu. Deu certo. Não tô dizendo que foi esse que fez o gol sair, não, mas a minha história nesse momento foi essa. Claro que passaram ali 30 segundos rápido na cabeça de caramba, como é que pode? Eu imaginei o nosso vestiário. A tristeza, mas graças a Deus
O Wanderson fez aquela jogadaça, o Tinga, que foi muito criticado ontem. Eu, pra mim, eu sou um deles. Pra mim, ele foi o melhor jogador em campo ontem. Ontem. Partidaça, ontem. Fez tudo certo. Garoto de 20 anos. Apoiou. De 20 anos. Participou de dois lances decisivos, um no primeiro jogo, outro no segundo jogo. E o Cassiano, que foi abençoado com gol. Então, Deus nos abençoe. Mas fala em 20 anos. Em 20 anos você está aqui, eu não pude deixar de você passar sem perguntar. E como é que está a base do Fortaleza? A base hoje está sendo gerenciada pelo Coronel Mota, que é irmão do Jorge Mota, conhece muito de futebol. Ah, é bom, rapaz. É, conhece pra caramba. Coronel Mota, aquele abraço, hein? Figura. Está lá diariamente também, está fazendo um trabalho cada vez mais de organização, né, com os profissionais já competentes que já tinham lá, o Jorge Vera, o Zé Carlos, o Carlos Eduardo, né, a turma boa, e a tendência é que a base se fortaleça ainda mais. A gente tem esse olhar para a base, né, o CT já está mais bem cuidado, né, a gente pode, de repente, vir a trazer um profissional também para coordenar a base como um todo, né? Um cara de renome nacional, uhum. A gente está estudando isso. Mas pé no chão, devagarinho, e a base tem um carinho muito grande, porque Fortaleza é conhecido por revelar jogadores, né? E a base é a base de tudo, né? Tá dizendo, né? Marcelo, muito obrigado pela sua participação, Marcelo. Continue com esse trabalho, parabéns, você merece parabéns até demais. Sucesso mais ainda para vocês. Muito obrigado, muito obrigado. Me sinto muito à vontade aqui nessa bancada, aqui com vocês. Obrigado. Estou sempre à disposição mesmo. E parabenizar a torcida tricolor. Comemore, torcedor do Fortaleza. Você é campeão. E comemore com você, com a sua torcida, com as pessoas que gostam, né? Celebre o que é bom. Vá pro estádio quarta-feira. E um detalhe. Quarta-feira, vamos lá, junto. E o ideia, o Fortaleza, a TVC pé quente. Vem aí a Série C. Estamos juntos, hein? É, exatamente. E você vai comentar aqui na TVC da Série C. Humberto Brasil, Coronel Humberto Brasil, também pode ajudar lá no Fortaleza. Um abraço para você. Ó, no município de Eusébio, região metropolitana de Fortaleza, lideranças desportistas locais comemoraram o Dia do Trabalhador com um torneio de futebol society. O evento reuniu vários desportistas locais e ex-jogadores de futebol profissional. Nós do Bola 5, é claro, fomos até lá. Desde o fim do século XIX, nos Estados Unidos da América e no Brasil e em vários outros países ocidentais, o dia 1º de maio é tido como Dia do Trabalho ou Dia do Trabalhador. Tal data foi escolhida em razão de uma onda de manifestações e conflitos violentos que desencadeou a partir de uma greve geral. Hoje, o Dia do Trabalhador é comemorado em todo o mundo com vários eventos sociais. E o esporte é uma ferramenta importante para a comemoração do Dia do Trabalhador, como aconteceu no distrito de Tabatinga, no Eusébio, com a realização do primeiro torneio de futebol de society em comemoração ao Dia do Trabalhador, com 6 equipes formadas por empresários e ex-jogadores de futebol profissional. Isso aqui é um evento muito bacana, rever os ex-profissionais, como tem vários. Eu tanto lhe entrevistei, né, nos gramados, né, Léo, lembra? Não é, depois de tanto tempo, e quantas vezes, né? E mais uma vez nós estamos aqui. Nosso dia, né? Você está trabalhando, mas é gratificante rever os amigos de há muito tempo. É importante a gente rever os amigos, né? Nessa festa aqui do Dia do Trabalhador, na casa do Armando aí. E a gente está satisfeito em poder participar. Muito bonita a festa. E está todo mundo de parabéns por estar aqui. Revendo essa rapaziada que muito tempo a gente não via. Primeiramente, agradecer a Deus porque nos dá essa condição de, aos 63 anos, ainda poder jogar uma bolinha, né, que é o que nós gostamos de fazer com amor. E, como você disse, aproveitando esse dia especial do trabalhador, nessa confraternização aqui muito boa, recepcionada pelo nosso amigo Hermano, eu só tenho que agradecer e parabenizar o evento, que esse seja o primeiro de muitos outros. O torneio foi iniciativa dos desportistas, empresário Hermano e o líder comunitário e suplente de vereador Dadá, com apoio dos políticos locais. Esporte, como eu sempre falo, né, é o que tem de melhor para a gente deixar, principalmente para as crianças. Isso aqui também serve para as crianças verem e se motivando cada vez mais, né, tirar esse pessoal da rua, né. Às vezes a gente faz racha aqui com o pessoal da comunidade, tem que integrar esse pessoal. E queria aqui agradecer a presença de 80% desse racha, está vindo lá do racha do Adalto, na Maraponga, que todo mundo conhece, né. Agradecer a presença aí da Silva, Hamilton Rocha, Jacinto, essa turma que deixa saudade aí pra nós, né? Isso aqui é um mar que você navega em águas tranquilas, ou seja, o esporte aqui na sua casa, né?
Verdade. Abro mão de muita coisa, às vezes da família, por conta desse racha. Bom, passei um ano operado do joelho e o racha continuou aqui, mesmo dessa forma. Eu passei um ano fora, operei o joelho, estou voltando agora, mas está tudo bem. Provou que está muito bem, né? Foi o destaque, marcando belos gols. Muito bem. Com a presença dos outros, né? Agora, o Bola 5 se sente honrado em participar dessa tua festa no Dia do Trabalhador mesmo, porque nós também que fazemos jornalismo, somos trabalhadores da comunicação. Que bom, que bom. Quando eu falei logo em fazer esse racha, a primeira coisa que eu pensei, tem o nosso amigo Dadá, que você conhece, falei com o Dadá e agradecer a sua presença aqui. Mais uma vez a gente agradece ao programa Bola 5 por nos dar essa oportunidade, é um programa que abraça também a classe do amadorismo cearense. E aqui é o primeiro aniversário, que é o primeiro torneio do Dia do Trabalhador. Esse racha do Hermano aqui, do amigo Hernando, racha Gol de Placa, já tem 5 anos de existência. Mas eu acredito que muitos anos ainda virão com essa confraternização. A gente também agradece aqui a presença de vários atletas ex-profissionais, fazendo também presença aqui nesse evento esportivo. E eu, como sempre, nunca vou deixar de ter no sangue que corre nas minhas veias ao meu lado de esporte. E é uma cultura, porque na verdade é uma área que abraça e reúne todas as classes sociais. E fica um abraço aqui também para o nosso amigo, nosso prefeito Eusébio Júnior, nosso mestre Acilon aqui, e o meu querido Paulo César Feitosa, o nosso vice-prefeito, que também é muito coligado ao esporte. E nós agradecemos a você, pastor, pela essa matéria especial que está nos dando, e fica aqui o nosso agradecimento e também do povo do Eusébio. Obrigado. Olha, a bola rolou pela 14ª rodada do Campeonato Cearense da 2ª Divisão, com destaque para as vitórias de Maracanã e Tiradentes. Enquanto o Tigre foi ao Cariri para conquistar 3 pontos... contra os donos da casa, o Crato Maracanã foi ao Presidente Vargas e confirmou a boa fase ao vencer o América por 2-1, assumindo a liderança da segundona com 28 pontos, ao lado do Tiradentes também com 28 pontos, deixando os outros concorrentes para trás. Nos outros jogos, o Ferrão venceu o Nova Russas no PV por 2-1. O Itapajé fez a goleada do final de semana ao vencer o Barbalha por 5-1. Uniclínica e Crateús não passaram do 0-0. E no Mirandão, Tiradentes também venceu o Crato por 2-1. Primeiro lugar, Tiradentes com 28 pontos ganhos, ao lado do Maracanã também com 28, é o segundo colocado, perdendo pelo saldo de gols. Uniclínica é o terceiro com 26 pontos. O Itapajé também tem 26 e o Ferroviário está chegando com 21 pontos ganhos. Está chegando, mas olha, Pastor, teve mais campeonato. Sub-20, campeonato. Campeonato sub-20. Veja como é que foi a rodada. Não tem? O Tiradentes que venceu o primeiro turno quer levar também o segundo. Os comandados do professor Danilo Augusto não economizaram os gols e nem pouparam o Rio Branco de Antônio Bezerra, que saiu da toca do Tigre com a sacola pesada cheia de gols. Placar final 8-2, isto mesmo. Se fosse 7, seria conta do mentiroso. Uma prova que os garotos do Bicolor da PM estão querendo conquistar o campeonato de maneira arrastão. Só que tem uma cobra coral, o Santa Cruz de Urol, pela frente no próximo sábado. E estaremos lá para conferir de perto. Parabéns, Ivanildo. Carlos Lopes, alguma coisa do ciclismo? Visita inesperada desse grande atleta. Na verdade, hoje eu estive aqui foi só mesmo para fazer uma visita aos velhos amigos e o programa, que a audiência não diminui, ela ou se mantém ou aumenta, né? E é muito bom estar aqui com vocês novamente, okay, matar essa saudade aí. Deu 10 pontos. Valeu, Pastore. Você é da audiência lá em Maranguape. Pastore, tá mais certo, um, tá valeu. Bom. Segunda-feira estamos aqui, se Deus quiser, né? Bola 5 encerra aqui. Bola 5 fica por aqui. Não esqueça do nosso encontro a partir de segunda-feira, a partir de meio-dia e meia. Sua companhia é muito importante. Tenha uma feliz semana e até lá, se Deus quiser. Valeu.